Oh my God! Show de bola inteirinha, cara. Tá aí a coisa que eu não via faz tempo. Show de bola. E, olha, derrubando a metade das árvores, metade do telhado já ficou pendurado nas árvores. Oi! How's it gonna be, big boy? Yeah, yeah, buddy. Oh my gosh! It's over. It's over. It's over. It's over. It's over. Is it the central road? It's the central road.